tipo país do futuro que nunca chega e que vive em dívida permanente com seu povo. Se queremos construir hoje o nosso futuro, se queremos viver num país plenamente desenvolvido para todos e todas, não pode haver lugar para tanta desigualdade. Nesses últimos anos, o Brasil voltou a ser um país mais desigual, um dos países mais desiguais do mundo. Há muito tempo, não víamos tamanho abandono e desalento nas ruas. Mães garimpando lixo em busca de alimento para os seus filhos. Famílias inteiras dormindo ao relento, enfrentando o frio, a chuva e o medo. Crianças vendendo bala ou pedindo esmola, quando deveriam estar na escola, vivendo plenamente a infância que tem direito. E se emocionou? Nos envergonha a todos. Por favor, me ajudem. Em busca de ossos para aliviar a fome. E ao mesmo tempo, filas de espera para a compra de automóveis importados e jatinhos particulares. Tamanho abismo social é um obstáculo à construção de uma sociedade verdadeiramente justa, democrática e de uma economia próspera e moderna. Por isso, eu e o meu companheiro Vitor Geraldo Alckmin assumimos hoje, diante de vocês e de todo o povo brasileiro, o compromisso de combater dia e noite todas as formas de desigualdade no nosso país. Ninguém será cidadão ou cidadã de segunda classe. Ninguém terá mais ou menos amparo do Estado. Ninguém será obrigado a enfrentar mais ou menos obstáculos apenas pela cor da sua pele. Reassumo o compromisso de cuidar de todos os brasileiros e brasileiras, sobretudo daqueles que mais necessitam, de acabar outra vez com a fome neste país, de tirar o pobre da fila do osso para colocá-lo novamente no orçamento da União. Lula. E assim Lula toma posse, dia 1 de janeiro de 2023. Logo no início, o povo fez uma grande marcha, as pessoas do movimento Sem Terra, de vários movimentos sociais, uma grande marcha em prol da democracia, indo para a Praça dos Três Poderes, para a Esplanada dos Ministérios. Lula desfilou em carro aberto. Brasília se tornou um mar de gente vestida de vermelho. Todos indo apoiar o governo Lula. E foi um discurso muito emocionado. E na troca de faixa, foi uma coisa muito interessante que eu vi, foi que quem entregou a faixa para Lula foi o povo. Foram representantes escolhidos pelo povo, incluindo o cacique Raoni, com 90 anos, estava lá presente. Então o povo, um grupo de pessoas representando o povo, foi junto com Lula subindo o Planalto, e o povo entregou a faixa de presidente para Lula. Isso é muito simbólico. Foi até bom a turma do Bolsonaro ter se mandado logo, ter ido embora, ter fugido, sei lá o quê, mas nos proporcionou essa coisa tão simbólica, que é o povo junto com Lula novamente. Lula representa isso, o povo no poder. E ele, como disse no seu discurso, é um governo que vai combater a fome, a miséria, a desigualdade social que há no Brasil. É um governo que vai pacificar o Brasil. Mais amor e menos armas. Mais comida no prato, menos fome. E eu fiquei emocionado, inclusive ao ver o choro do Lula. Dizendo que aquelas pessoas que passam fome, que estavam na fila do osso, que estão desempregados, me ajudem. Ele se emocionou, porque ele tem pena, ele tem dó das pessoas que necessitam no Brasil. E Lula vai trabalhar em prol desse povo. Então, Lula já tomou posse da presidência do Brasil e é o nosso presidente.